Fala aí galera, meu nome é Anderson do canal Bora Lá, estou mais uma vez aqui ó, na cidadezinha de São Pedro da Aldeia, para poder continuar com vocês aqui naquela série Praias de São Pedro da Aldeia e mostrar mais uma praia chamada Praia do Sudoeste, talvez a praia mais famosa aqui da cidade. Vamos lá junto conferir como está essa praia nesse período aí de 2024, verãozão com o tempo nublado, mas vamos lá galera! Beleza, galera? Tô seguindo aqui de carro para a Praia do Sudoeste. Desse ponto aqui, que é a entrada da cidade de São Pedro da Aldeia, onde tem o letreiro, onde tem o helicóptero, onde é um ponto de parada praticamente obrigatório para todo turista tirar foto. Desse ponto até a Praia do Sudoeste é cerca de 6 a 7 quilômetros de distância. Partindo aqui do centro de São Pedro, eu sei que são 5 quilômetros de distância, mas como eu estou aqui bem no início da entrada da cidade ainda, então eu vou rodar aqui cerca de 6 a 7 quilômetros de distância, seguindo aí então até chegar na Praia do Sudoeste, como eu disse na introdução do vídeo. A Praia do Sudoeste é uma das praias mais conhecidas e mais visitadas da cidade de São Pedro da Aldeia. E nós vamos lá conferir como está essa praia nessa nossa série Praias de São Pedro da Aldeia. Lembrando que nós estamos passando por um período de muita, mas muita chuva mesmo, infelizmente. Chuva forte, chuva que tem trazido caos, destruição, né, em algumas cidades. Mas nós vamos lá aproveitar aqui que o tempo deu uma segurada. Não está fazendo aquele sol, o sol está tímido entre nuvens, mas ainda assim dá para poder conferir como está a praia. Vou aproveitar aí que não consegui filmar durante a semana aí por causa dessa chuva. Vou aproveitar então hoje e tentar trazer para vocês esse vídeo da Praia do Sudoeste. Vamos ver se tem gente, né? Vamos ver se está dando banhista, apesar do tempo assim. Hoje é uma sexta-feira, já estamos em fevereiro e vamos lá. Verãozão ainda em cima, período de férias escolares aí praticamente já no finzinho. Tô passando agora aqui, ó, no centro da cidade de São Pedro da Aldeia, aqui, ó, na praça principal. E vamos seguir lá. Ainda dá tempo de pegar a galera ainda curtindo um pedacinho aí dessa cidade, né, de São Pedro da Aldeia, na sua praia do Sudoeste. Bora lá, galera. Beleza, galera? Tô passando aqui, ó, pela entradazinha da Praia do Sol. Já temos vídeo aí na nossa série, na nossa playlist Praias de São Pedro da Aldeia. Eu passei primeiro ali pela entrada da Praia da Pitória, agora passando aqui pela entrada da Praia do Sol, só para vocês se sintonizarem que se vocês quiserem conhecer a Praia do Sudoeste, é o mesmo caminho que você vai fazer para acessar a entrada para a Praia do Sol e Praia da Pitória, tá bom? Então, caso você vá ficar um dia inteiro aí por São Pedro da Aldeia e quer conhecer suas praias, aqui no centro você já vai conseguir conhecer três no mesmo trajeto. Praia da Pitória, Praia do Sol, e aí segue mais alguns quilômetros e você vai sair lá na Praia do Sudoeste, que é o que eu estou fazendo agora, tá bom? Então vamos continuar aqui, pessoal. Bora lá. Beleza, pessoal? Acabei de chegar aqui na Praia do Sudoeste. Então eu estou mostrando para você primeiro essa rua aqui, onde eu parei o carro. Mais uma ruazinha que você pode parar aqui e não vai ter problemas, né? É, não tem flanelinha, não tem cobrança da prefeitura, bem tranquilo. E aqui é o início do canto direito aqui da Praia do Sudoeste, galera, aqui na cidade de São Pedro da Aldeia. Quer dizer, aqui não chega a ser o início, né? Nós estamos aqui já quase chegando no meio dela, nessa rua aqui, porque o início dela se faz lá embaixo, ó. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Na verdade, o início dela se faz lá embaixo. Tem bastante quiosques aqui, ó. Tem os carros parados aqui também nessa rua. Essa parte aqui é uma ruazinha já de chão. Tem bastante quiosques de fora a fora, regulamentados aqui. Então, você encontra uma área gastronômica, uma infraestrutura já boa na Praia do Sudoeste. Lembrando que a Praia do Sudoeste, assim como as demais praias daqui de São Pedro da Aldeia, é banhada pela Laguna de Araruama, tá, pessoal? E para você ver se a água ela tá própria ou não para banho, você precisa ir no site do INEA e aí verificar lá a cidade de São Pedro da Aldeia e dar uma olhadinha no último relatório do INEA, que mostra todas as praias de São Pedro da Aldeia, quais delas estão próprias ou não para banho, tá bom? Essa é a dica do canal Bora Lá. Ó, tô indo aqui pro seu canto direito, né? Essa Praia do Sudoeste é uma das que tem a maior extensão de areia das praias aqui banhadas pela laguna na cidade de São Pedro da Aldeia. Se eu não me engano, é cerca de 2 a 2,5 quilômetros de extensão. A faixa de areia dela se inicia bem lá embaixo, ó. Dá pra ver aqui, ó, o canto direito se inicia bem lá embaixo e aí ela segue até o seu finalzinho lá no canto esquerdo, que dá na entrada das fazendas marinhos. Para quem não conhece, fazenda marinho é
uma fazenda de propriedade, né? Dos herdeiros da família Globo. Tem uma fazenda enorme aqui. E você consegue acessar, não a fazenda, mas margeando pela área da propriedade da fazenda, uma praia denominada Praia dos Marinhos. Top pra caramba essa praia. Tem churrasqueira, bem legal. Vale conhecer também, pessoal. Mas vamos continuar aqui com foco na praia do Sudoeste, que apesar do tempo tímido, tá até bem movimentado hoje. Vamos continuar aqui nosso giro, galera. Bora lá. Beleza, pessoal? Sigo meu giro aqui pela praia do Sudoeste. Meu desejo era gravar ela com um dia de sol bem quente, né? Como tem feito aí antes desse período de chuva aí. Esquentou bastante, o sol tava realmente rachando. Minha intenção era gravar num período assim, porque eu sei que aqui estaria lotado, daria uma visão diferente. Até para filmar a área de praia, quando o tempo tá aberto com sol, fica tudo muito mais bonito, né? Não fica esse cinzento como está hoje, mas infelizmente, né? A gente não tem como controlar o tempo e eu até que esperei bastante durante essa semana. Como eu falei no início, eu não consegui gravar vídeo nenhum. Ficou chovendo direto, né? Como o foco do nosso vídeo é as áreas turísticas, principalmente aqui da nossa região dos lagos, então não estava dando para filmar na chuva. Mas como hoje o tempo ele segurou, não vou dizer que ele tá bom, ele segurou, pode ver que tá tudo cinzentado, ó. Pode chover a qualquer momento, mas nesse momento não chove. E como nós estamos ainda no verão, tá quente, galera. Tá quente, tá aí uma temperatura aí de 29, 28 graus, tá bem quente, apesar do sol estar escondido atrás das nuvens. Então aproveitei para vir aqui filmar para vocês a Praia do Sudoeste, dar continuidade aqui e finalizar, né, a nossa série Praias de São Pedro da Aldeia, para você conhecer um pouquinho mais dos atrativos dessa cidade linda, que muitas das vezes o turista apenas passa por ela em direção a Cabo Frio e Arraial e não sabe, né, da sua história, dos tesouros, das maravilhas que tem também nessa cidade. E como é uma cidade receptiva, uma cidade boa, principalmente para quem quer morar. Quem quer aí fixar moradia, é uma das queridinhas. Cidade de São Pedro da Aldeia, pessoal. Então, tô dando um giro aqui na Praia do Sudoeste. Tô caminhando aqui em direção ao seu canto direito. Mostrando para vocês aqui, ó, desse trecho aqui já não tem quiosques, né? Os quiosques ficou para trás. Mas ainda assim, normalmente esse trecho aqui fica bem movimentado, bem cheio de banhistas, né? Quando eu falei, como eu falei, né? Quando o tempo tá bem aberto, bem sol, bem quente, né? Fica bem tomado aqui de banhistas, pessoal. Vou dar um giro aqui para vocês, mostrar para vocês mais um pouquinho, ó. Olha lá para baixo. Tudo isso aqui é a extensão da Praia do Sudoeste. Tentar mostrar com o dedo aqui, ó, vai passando até lá embaixo. E ali, ó, você consegue ver lá naquele morro lá, é a fazenda, ou uma das fazendas dos herdeiros aí da Rede Globo, Fazenda do Marinhos. E contornando lá embaixo, você sai na Praia dos Marinhos e é um lugar muito top. Dá uns 2 a 2,5 km de caminhada. Ali da ponta da entrada da propriedade tem uns barqueiros, né, que são pescadores, mas que também fazem um frete e leva a galera até as praias dos marinhos. Aí combina um preço com eles lá, eles levam e também você consegue chamar eles para buscar vocês. Mas o gostoso mesmo é, se você puder, é claro, fazer a caminhada. Eu fiz uma trilha, depois eu vou botar o vídeo dentro da playlist Praias de São Pedro da Aldeia, que talvez eu não vou conseguir filmar lá. E eu vou finalizar logo esses vídeos, que tem outras coisas e outros lugares, outras cidades para mostrar para vocês, para criar outras séries. Então eu vou finalizar esse vídeo hoje da série Praias de São Pedro da Aldeia, filmando aqui a Praia do Sudoeste, mas vou colocar dentro da playlist que eu criei, né, o vídeo que eu já tenho da Fazenda dos Marinhos ali, da Praia dos Marinhos, e também o vídeo que eu tenho lá da Praia de Sapiatiba, que também pertence a São Pedro da Aldeia. E aí finaliza todas as praias aqui da cidade de São Pedro da Aldeia dentro dessa playlist Praias de São Pedro da Aldeia. Você vai lá e confere, tá bom, pessoal? Eu tô chegando aqui pertinho, ó, do finzinho, do canto direito aqui da Praia do Sudoeste. Vou dar mais uma andada, vou até ali embaixo, ver se eu faço umas fotos. Bora lá com a gente, galera. Se você não é inscrito no canal, já dá essa força, se inscreve no canal clicando no quadradinho vermelho que está escrito inscreva-se, na diagonal aí, dentro do quadradinho, fica no canto direito, na parte de baixo do seu celular ou computador, você consegue visualizar ele. Clicou aí e se inscreveu, você não sai do vídeo e dá aquela força pra gente, tá bom, pessoal? Dá essa moral aí que não é fácil, como eu falei, período de muita chuva, não consegui sair para gravar. Hoje estou aqui
batalhando para fazer esse vídeo para vocês e a gente finalizar essa série, porque eu quero fazer séries na cidade de Cabo Frio também, quero fazer séries na cidade de Arraial do Cabo, de Búzios, Saquarema, Araruama, Iguaba, Rio das Ostras. Então tô querendo cruzar todas essas cidades aí e mostrar para vocês os atrativos delas, tá bom, pessoal? Isso aí para facilitar a sua estadia quando você for vir visitar a nossa região dos lagos. Então bora lá, galera. Conto com você, hein? Curta, compartilha e comente. Dá essa força aí. Beleza, pessoal? Tô chegando aqui já no finzinho aqui da Praia do Sudoeste, no seu canto direito. Dá para mostrar aqui, ó. Tem algumas rochas aqui, ó. Vou subir ali. Dá para fazer umas fotos, dá para fazer umas filmagens, uns vídeos desse ponto aqui, ó. Então aqui nós estamos agora exatamente no início da Praia do Sudoeste, partindo do canto direito, que inicia aqui nessas rochas. Vou virar aqui e mostrar para vocês a extensão, olha só. É de perder de vista mesmo, pessoal. É uma baita de uma extensão de areia, lembrando que a parte gastronômica onde ficam os quiosques começa somente lá embaixo, cerca de, vamos calcular aí, 1 quilômetro daqui até lá, mais ou menos, né, pessoal? Onde começam os quiosques, e aí de fora a fora você vai encontrar um quiosque do lado do outro aí, que pode servir caso você queira passar um dia todo aqui e aproveitar a gastronomia local, tá bom, pessoal? Então essa aqui é a Praia do Sudoeste, uma das mais visitadas da cidade de São Pedro da Aldeia. Como eu disse antes, ela fica a cerca de 5 km do centro da cidade de São Pedro da Aldeia. Eu comecei a filmar saindo lá da entrada do portal da cidade de São Pedro da Aldeia, aí você bota aí uns 6,5 km mais ou menos de distância de lá até aqui. Lembrando que o caminho que você faz para chegar até aqui é o mesmo caminho que você faz para passar pela Praia da Pitória e também pela Praia do Sol. Então você consegue visitar a Praia do Sol, continuar, passar pela praia, visitar a Praia da Pitória, continuar, passar pela Praia do Sol e aí seguir, chegar até aqui na Praia do Sudoeste. 3 praias que você de repente consegue fazer aí num dia aí, se você quiser conhecer aqui esses 3 locais aqui da cidade de São Pedro da Aldeia, pessoal. Tô subindo aqui, agora tem uma espécie de escadinha aqui que eles colocaram. Tem uma casa aqui, né? Por isso que tem essa escadinha. Mas aí eu tô subindo, aproveitando para vir aqui nessas rochas aqui, ó, e mostrar para vocês aqui de cima. Ó, o panorama que dá de toda essa laguna linda que pertence aqui. A área de abrangência dela aqui é da cidade de São Pedro da Aldeia. E lá embaixo, ó, as fazendas, aquela, tudo aquilo lá é a propriedade do Grupo Marinho. E atrás ali, como eu falei, tem a Praia dos Marinhos, vale visitar, tanto de embarcação como pelas trilhas a pé, vale muito você visitar. Quem for de trilha, você ainda encontra os visitantes pelo caminho, né? Os visitantes, os moradores naturais, alguns macaquinhos. No vídeo que eu vou deixar aí na nossa playlist, você vai ver. Eu encontrei aí alguns saguis, eu acho que é sagui o nome, os macaquinhos no caminho da trilha. Bem legal, galera. Então é isso aí, galera. Bora lá! Beleza, pessoal? Ainda estou aqui em cima daquelas rochas, só para mostrar para vocês aqui desse canto aqui, você consegue ver a cidade de São Pedro da Aldeia lá embaixo, ó. Ali já é a Praia do Centro, né? Dá para ver um prédio enorme ali, a rodovia, os carros passando, né? Então estamos aí cerca de 5 km de distância dali do centro da cidade de São Pedro da Aldeia, aqui na nossa Praia do Sudoeste, pessoal. Então, olha só, o sol está ameaçando dar o ar da graça, né? Bem tímido mesmo, querendo sair. Isso aí já é suficiente para movimentar o povo. A galera tá chegando timidamente, mas tá chegando. Algumas pessoas aí na areia nesse trecho aqui. O trecho lá onde tem os quiosques está um pouquinho mais movimentado, até por causa da infraestrutura que tem, que é melhor, né? Tem os quiosques, deve ter banheiro também ali pro pessoal. E nós vamos voltar para lá então. Vamos até lá embaixo mostrar mais um pedacinho agora do canto esquerdo da Praia do Sudoeste para vocês, pessoal. Bora lá, galera. Bora lá, galera. Tô caminhando aqui em direção ao canto direito, ao canto esquerdo agora da Praia do Sudoeste. Mostrei o canto direito para vocês. Uma curiosidade aqui, ó. Tem uma pousada aqui nesse canto esquerdo da Praia do Sudoeste. Pousada Pontal da Praia. Tem restaurante com ar-condicionado. Olha só a pousada. Maneira pousada, hein? Ó. Olha a estrutura da pousada, ó. Estacionamento próprio. Tem playground que eu tô vendo ali pra criançada. Ó, parece que tem os cômodos ali, cada um tem a sua varandinha ali, tem até rede. Bem maneira essa pousada, hein? Não tô vendo nenhum telefone dela aqui, né? Senão eu já divulgava para vocês aqui o número. Mas fica aí a dica para vocês aí, que é conhecer de repente a pousada Pontal da Praia. Joga no Google aí, certamente ela deve ter as redes sociais dela aí, o número dos contatos, e aí você consegue verificar o valor caso você queira de repente se hospedar aqui bem de frente
coladinho aqui na praia do Sudoeste. Tem até o balanço dela aqui, ó, o pontal da praia. Coladinho aqui na praia do Sudoeste. Essa pousada, tá bom? Não tenho vínculo nenhum. Na verdade, eu não tenho vínculo nenhum com nenhum tipo de estabelecimento, né? Comercial, restaurantes, pousadas, etc. Eu apenas divulgo uma forma de facilitar para vocês, vocês conhecerem onde tem pousadas, onde tem locais para fazer refeição, etc. aqui da região. E também para poder ajudar mesmo aí os moradores locais aí com seus empreendimentos, tá? Não ganho nenhum tipo de benefício. É mais para poder ajudar mesmo, ambas as partes. Tá bom, pessoal? Então vou seguindo aqui, ó. Já tô chegando próximo ali à área onde ficam os quiosques. Daí para lá, até lá o canto esquerdo, né, da Praia do Sudoeste, já tem mais restaurantes, quiosques, inclusive outras pousadas ali naquele trecho. Tá bom, pessoal? Então vamos lá com a gente. Beleza, galera? Tô seguindo aqui agora na área aqui já cheia de quiosques aqui da Praia do Sudoeste. Lembrando que eu vou filmar aqui a Praia do Sudoeste e vou postar esse vídeo. Esse será aqui o último vídeo que eu vou colocar da nossa série Praias de São Pedro da Aldeia, para poder iniciar outras séries por outras cidades aqui da região, tá bom, pessoal? E nesse vídeo eu vou colocar na playlist dele, como eu avisei antes, a Praia das Pedras de Sapiatiba, e também vou colocar dentro da playlist a Praia dos Marinhos, para que vocês possam conhecer, tá bom? Não vou filmá-la nesses dois locais agora, mas não vou deixar sem esses vídeos dentro da playlist Praia de São Pedro da Aldeia. Não vou deixar sem esses vídeos, tá bom? Vou colocar eles lá. São um pouquinho mais antigos esses vídeos, mas vocês vão ter uma boa noção do que eu tô falando, como esses lugares também são incríveis e vale a sua visita, tá bom? Então tô chegando aqui, ó, já praticamente onde eu deixei o carro ali na pista principal que margeia aqui a Praia do Sudoeste. E ali para baixo ela vai finalizar no seu canto esquerdo. Tem mais alguns quiosques aqui. Nesse trecho aqui você encontra pedalinhos. A última vez que eu fui, se eu não me engano, era R$25 por meia hora. E aí dá para ir duas a três pessoas no pedalinho e você pode revezar com os membros da sua família, com o seu grupo. Então, se você aluga aí, vamos supor, por uma hora, você divide os valores entre as pessoas que estiver com você e cada um brinca um pouquinho. Porque aí o pedalinho fica à disposição do seu grupo para você utilizar, tá bom, pessoal? Aquele trecho ali também tem bastante quiosques, dá para ver que tem bastante cadeiras ali na areia. Além dos pedalinhos, tem restaurantes ali também. E ele finaliza lá embaixo, como eu falei, na entrada das fazendas Marinhos, que dá acesso aí para você chegar até a Praia dos Marinhos, tá bom, pessoal? Então é isso aí, galera. Se inscreva no canal, curta, compartilha, dá essa força pra gente aí. E bora lá para mais vídeos, para outras séries, para outros lugares desbravando junto aqui na nossa região dos lagos. Bora lá, galera!